Fala galera, beleza? É o Leozão na área. Bem-vindo aí, Saveiros Quadrada, fortalece. Galera, quem me conhece sabe que tô pegando a rodovia agora, tô indo pro estado de São Paulo com a Filomena, com a Saveiro, né? E Saveiro é Saveiro, né? Vamos sempre gostar da Saveiro. E o que acontece? Mandei fazer carburador, o carro tá respondendo super bem. Obrigado aí, Lara, pelo serviço que foi feito no carburador. Alinhamento foi feito, balanceamento foi feito, o carro tá respondendo super bem. A única coisa que me calhou um pouquinho foi que o alinhamento do carro saiu fora um pouco, né? O carro tá puxando um pouco, mas isso daí é relativo. Agora eu quero mostrar pra vocês uma coisa que acontece. O painel meu aqui, agora que eu fui ver, quando eu saio andando com o carro, eu vou sair andando, ó, sair andando com o carro, tudo. Na baixa, o painel ele tá de boa. Quando ele passa dos 60, o que acontece? Começa a fazer um barulhão muito forte dentro do carro, dentro do painel. Parece que vai explodir o ponteiro do carro. Não, ó, entrei na rodovia agora. Vou passar dos 60, né? Isso eu não descobri agora, isso aqui, ó. Vocês estão escutando esse barulho? Esse barulho é o painel do contagito do veículo. Esse barulho, quando eu passo dos 60, o ponteiro fica idiota. E ele não tava dessa forma fazendo esse barulho, né? Não que eu saiba, mas eu acredito que, como eu ando com ela muito devagar com ela, não tenho o hábito de correr, então isso que está acontecendo agora, eu vou descobrir agora que ela está fazendo esse barulho quando eu passo do certo limite do carro. Mas aí é o contagiro que está fazendo isso. Então, galera, esse barulho tá vindo do painel do contagiro. Eu vou dar uma olhada quando chegar em São Paulo o que é essa parte elétrica que tá acontecendo, né? E é isso aí, é um fator que tá acontecendo. Mas enquanto isso, o carro tá respondendo super bem. Tô aqui no estado do Paraná agora, o carro tá respondendo legal, puro. Carburador, puxamento, agulha foi feito ontem pelo vários pneus, fortalece, agradece mesmo. Serviço de primeira. Alinhamento, balanceamento foi feito também. Mas o que acontece? O alinhamento deve ter pegado um buraco, deve ter saído o alinhamento de novo, porque o carro tá puxando um pouco. Mas é isso aí, isso é relativo. Vamos que vamos.